porque senão pode passar um gavião e pegar sua periquita. Eu não vou descer nada. Eu vou falar pra Juliana Bond, porque você tava beijando outra mulher que não era a mamãe. Eu vou te descer daí no soco, no tapa, garoto. Não, não, eu vou pular no cenário, eu vou cair. Bebê! Volte aqui, seu pestinha. Ai, papai. Ah, eu falei, eu sabia que ia acontecer isso. Você caiu. Meu Deus, toma, você caiu em cima dos containers da AliExpress. Você caiu em cima dos containers da AliExpress, bebê. Isso pode vir com doença de rato. Eu odeio a China porque eles dão doença pros outros. Volta aqui, cara. Para com isso. Ah, volta aqui. Vou pegar esse carro desse otário, ele tá mandando. Calma aí, ó. Você não vai pegar carro nenhum, mocinho, porque senão você vai acabar indo pra outro lugar e eu vou ter que te caçar. Papai, eu não gosto disso que você faz. O que que eu faço, bebê? Me obrigar a te obedecer. Porque o senhorzinho não é maior de 18 anos. A nossa família é uma família tradicional e você tem que obedecer ela. Mas eu não sou tradicional, papai. Eu sou inovador. Tchau, otário. Ai, meu Deus, deve ser um bebê cis. Yes, vou encontrar com minha amiguinha Sonic. Ai, tchau, papai. Eu vou encontrar com minha amiguinha Sonic. Vou andar na rua às 3 horas da manhã. É, galera, parece que o bebê Homem-Aranha, ele não tá entendendo muito bem o sentido das coisas e tá acabando fazendo um monte de besteira desobedecendo o seu pai. Bora ver aí como que essa história vai se desenrolar e se ele vai realmente dar um rolê às 3 horas da manhã com o seu amigo bebê Sonic aqui no mundo do GTA V. Eu fiquei sabendo que quem dá rolê às 3 horas da manhã no cemitério do GTA V pode acabar levando uma mordida de um zumbi e se transformando em zumbi, então... eu espero que isso não aconteça com ele. Bora ver até o final pra ter certeza. Valeu! Um gavião passou e comeu a periquita. Eu vou subir lá em cima. Bebê Sonic, o que você tá fazendo, cara? Ai, eu te leio meu bebê Homem-Aranha na escola. E eu tô afim de te jogar aí. Mas se você vai fazer isso, você nunca mais vai poder tirar outra nota vermelha, cara. Eu vou tirar... ai, não explode, não explode. Ai, minha vida toda errada. O seu pai brigou com você porque você tirou nota vermelha e você tá querendo fazer isso, cara. Que se dane, cara. Isso acontece, mano. Fica fazendo... não fica triste, não. Ai, eu fico assim. E você não tente me salvar com uma teia, beleza? Trinta e dois. Eu salvei. Você me segurou com a sua teia, Amélia. Agora eu vou te puxar, hein. Essa aventura vai dar o que dizer. Ai, cara, chegamos, cara. Já são 3 da manhã. 3 da manhã, mas a gente andou tanto na cidade. A gente brincou com tanto de coisas. Comeu um monte de jujubas. E agora está 3 da manhã aqui. Sim, eu adoro comer aquelas jujubas gostosas. Bem molinhas. Ai, agora, é gostosa, né? Porque daí você... você minha... coloca ela na boca e espera ela amolecer. Chupa, assim, ó. A minha avó falava que você não... você só botava na boca e chupava, só. Porque é raro morder, tá? Ah, eu sou muito rápido, já enfio logo na boca e vou mordendo. Isso
Eu tô tentando aqui, ó. Pera aí, eu sou muito burro. Aqui, ó. Ih, brincar nos túmulos. Ah, tô com chão no pau. Para de fazer isso, cara. Você vai te amaldiçoar, cara. Vai enfrentar o horário maldito do clã dos pandas do perigo. Ah, eu vou andar pra lá um pouco pra ser abençoado. Ai, meu Deus, ele é muito maluco. Eu vou andar por aqui porque aqui tem pelo menos uma igreja e eu consigo me sentir mais protegido e mais tranquilo. De edição agora. Ai, quer saber? Eu vou procurar. O sentido da aranha pintou de novo. E de novo. Ai, cadê, cadê? Olha esse barulho, tem alguém? Tem algum barulho? Ah, eu virei um zumbi e quero comer cérebros. Bebê Sonic, você virou bebê Sonic zumbi? Ah! A bota aqui. Ah! Eu quero comer seu cérebro! Eu deveria ter ouvido meu pai! Eu tô cansado! Eu caí! Você caiu, agora eu vou devorar seu cérebro! Ele vai me morder! Você virou um zumbi! Galera, parece que realmente os dois bebês viraram zumbis às 3 horas da manhã. Essa aventura foi muito bizarra, mas eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês quiserem uma continuação, vai deixando seu joinha, se inscreve. Até a próxima. Tchau!